samanta chakvali su atra gacchantu devata saddhamma muni rajas sunan sabe no kadam parita saun kalu ayam badanta parita saun kalu ayam badanta parita saun kalu ayam badanta. Este ano de 2021, sem dúvida alguma, comemora-se, pelo menos para quem o conhece ou respeita, o centenário de um homem chamado Dom Curatunga Jainete. E eu não poderia, neste ano, deixar de homenagear este homem, este grande homem, este que foi um monge Theravada, um grande monge, o grande monge existente no Brasil, por uma série de argumentos que vou aqui traçar. Eu não poderia deixar, sendo discípulo deste homem, de fazer essa homenagem. E a autoridade que terei aqui sobre o que vou relatar, primeiro porque a minha profissão é de historiador, ainda que eu milite em várias áreas, né? Cineasta, poeta, enfim, escritor, administrador, enfim, mas fundamentalmente eu sou historiador. E na qualidade de historiador é que eu vou relatar os fatos aqui descritos. Os fatos descritos são baseados na minha memória, que vem de 1971. Eu sou sócio, ou fui sócio da Sociedade Budista entre 1971 até o ano de 2007. Então, os fatos da sociedade durante esse período, ainda que eu vou me ater praticamente à vida do Neruda, vem da memória dos fatos, talvez estejam daquela época, creio eu, dois sócios ou três vivos, que tinham muito mais idade do que eu, ou pelo menos um pouco mais, e a maioria dessas pessoas, enfim, que foram sócios dessa sociedade budista primeva, né, lá de 1967, a maioria estão mortos. E quanto aos fatos que vou contar, os mais importantes, sobre a vida do monge Anuruddha, são fatos provindos de sua própria boca, através, depois, do Dom Curatunga Jainete, quando ele deixou de ser monge e eu me tornei amigo intimíssimo do Dom Curatunga Jainete entre 1977 até praticamente a sua morte. Então, em ambas as situações, ou seja, quer seja fatos que vou relatar sobre a sociedade e também sobre Dom Curatunga Jainete, quando ele foi monge, vieram de sua própria boca e me foram contadas várias vezes. Não creio que ele tenha contado para mais de 5 ou 6 pessoas, no máximo, porque ele não tinha, como monge, e mais ainda, quando foi instrutor de meditação durante 30 anos, depois de ter sido monge, ele nunca teve o objetivo de relatar fatos espetaculares ou místicos muito intenso sobre sua pessoa, exatamente porque ele era um grande místico.
Antes de mais nada, eu gostaria apenas de fazer a diferença entre esses dois nomes, místico e religioso. Todo religioso é um religioso, mas não necessariamente um místico. Então, no caso, a maioria dos monges, quer seja monges beneditinos, cristãos, ou monges orientais, inclusive budistas, das várias vertentes do budismo, são, em sua maioria, religiosos. O misticismo é um outro patamar. É um patamar mais raro, é um patamar em que só pessoas especiais sofrem essas experiências místicas, ou atuam, ou interagem com essas experiências místicas. E, portanto, no caso do monge Anuruddha, é por isso que eu vou relatar sinteticamente, no pouquíssimo tempo que tenho para fazer essa homenagem, ele teve uma vida intensamente mística. O que distingue muito de outros monges que apenas são religiosos. Também devo, como historiador, afirmar que é muito importante, embora a maioria das pessoas não consigam, tem muita dificuldade de tentar ter uma ideia de que determinados fatos, que aqui eu vou relatar da década de 40, 50, especialmente na década de 60, quando o Anuruddha veio para o Brasil, e vou aqui contar quais foram os motivos que o trouxeram, é preciso que a gente tenha uma ideia do que era o mundo em 1960, não em 67, mas em 60. Não é? Ou seja, era um mundo em que o mundo ocidental praticamente não conhecia nada sobre a Índia, menos sobre o budismo. Alguns grupos pequeníssimos, estou me referindo a 60, 61, pequeníssimos grupos na Europa, especialmente na Inglaterra, conheciam, eram estudiosos, não necessariamente eram religiosos, mas eram estudiosos, tradutores, né? Então traziam alguém que tocasse citar, um dia ser tocado para 20 pessoas, mas o desconhecimento era total. Isso é um fato muito importante para que as pessoas, o que eu vou relatar, tentem se colocar o que era isso há mais de 100 anos, há mais de 80, há mais de 70, há mais de 60 ou mais de 50. Porque hoje em dia, todo mundo sabe aonde fica, pelo menos, a Índia. Todo mundo sabe o que é música indiana, todo mundo sabe o que é o misticismo, todo mundo sabe o que é o Ceylon, pelo menos, grande parte. Mas 95% do mundo ocidental não tinha a menor ideia da Índia e do Ceylon, apenas como países muito pobres, e exóticos, mas sem nenhuma ideia da importância de sua cultura. Muito bem. Dom Kulathunga Jayanath nasceu em 1921 numa província da ilha do Ceylon, que é uma pequena ilha, e, portanto, quando a gente fala interior, sempre vai estar próximo de Colombo, que era a sua capital. Ele nasceu em 1921, ele me relatou isso, tudo que vou relatar dele como monge, e antes da sua vida como monge foram relatados, repito, por ele, muitas vezes para mim. A última vez em que houve esse relato foi em 1990, já fazendo 32 anos, né? Praticamente. Foi uma vez em que eu já tinha ouvido essa história muitas vezes, que ele relatou a mim, e repito, a talvez 5 pessoas do templo. Eu até gravei isso em fita cassete, mas com o tempo a resistência desse suporte de som se desgastou completamente. Então, a minha conferência que aqui faço é de puro improviso das minhas memórias relatadas por ele. Ele nasceu em 1921, de uma família de pessoas ligadas à engenharia, creio que o pai dele fosse engenheiro. Nasceu em 1921 nesta família que tinha uma origem nobiliárquica no Ceylon. Não de alta nobiliarquia, já que o Ceylon foi uma monarquia, mas uma monarquia média. Por isso que o nome Dom, ele no Ceylon chega a ser um prenúncio de um título para o Dom, cujo nome todo mundo chamava de Dom, é Dom Kulathunga Jayanath. E o Dom me relatou duas coisas muito, digamos assim, peculiares sobre sua vida de infância. A primeira que ele me relatou
é que na sua 4, 5, 6, 7 anos, 10, ele era uma pessoa, filho de uma mãe muito dedicada ao budismo, muito devota do budismo, mas ele não tinha tanta ligação com o budismo. A ligação mística que ele tinha quando pequeno era uma ligação advinda de uma integração com a natureza. Ele era uma criança apartada, ele não brincava muito com as outras crianças, era uma criança muito séria, e, portanto, ele gostava muito de ir para a beira do mar, quando não tinha ninguém, e ficava contemplando, ou para uma floresta que era próxima, uma floresta abundante que tinha, ou então para campos floridos, porque o lugar onde ele nasceu tinha tudo isso. Então ele ficava sozinho como que num estado de êxtase, né? Não digo religioso, mas místico, o que é diferente. Isso é um lado da criança dom. Agora, havia um outro lado que ele me contou, aparentemente contraditório a isso, que ele não aceitava nenhuma reprimenda por parte da mãe, que praticamente o criou, né? Tinha uma ascendência muito grande sobre ele ou de qualquer outra pessoa. Ele era uma pessoa que não cometia muitos deslizes quando criança, mas quando ralhavam com ele, ele tinha atitude que, obviamente, a psiquiatria, a psicologia, muito restritinhas as suas teorias, né, iriam explicar, mas estamos falando de algo místico e, portanto, não cabe nenhuma explicação no momento psiquiátrico ou psicológico. Ele tinha, quando sofreu uma reprimenda, ele tinha o orgulho tão abalado que ele saía correndo para se matar. Ele me contou isso que aconteceu, não muitas vezes, mas algumas vezes, de maneira séria. Então as pessoas saíam, quando sentiam que isso ia acontecer, iam atrás dele, detê-lo, ele gritava, ele queria se matar, ele não aceitava que a personalidade dele sofresse alguma afronta, de falhas que ele que imaginassem que ele tivesse feito, etc. Isso daí, a nível psicológico, há explicação. Muitas ou nenhuma. Mas como nós estamos falando aqui de religiosidade, especificamente de misticismo, provavelmente o dom, até pelo futuro dele, tenha sido, em outra encarnação, alguém pertencente ao mundo do plano divino. Não é Deus. Não confunda com Deus, no sentido que nós imaginamos de um ser angelical, puro. Um outro plano, que se chama o mundo de seres divinos, e que por muitas vezes renascem aqui na Terra. Não é? Assim como tem pessoas do mundo demoníaco que também renascem aqui na Terra, e de outros mundos, que são muitos mundos invisíveis. Então, esses são dois fatos assim, relevantes que ele me contou sobre sua infância. A dedicação da mãe ao budismo, ele não tanto, mas uma criança com uma personalidade muito forte, e muito diferente das demais que viviam entre ele. Isso foi até, essa vida dele, foi até ele fazer 18 anos de idade, mais ou menos, né? Porque os fatos não são tão concretos, que ele me contava, eu não imaginava que estivesse aqui 100 anos depois para relatar, mas mais ou menos no início da juventude e término da infância dele. A personalidade dele mudou inteiramente. Ou seja, que modificação aconteceu? Aquele êxtase, aquele apartamento, afastamento da apartamento no sentido de ser apartado da realidade, né, sumiu da personalidade dele. E ele se transformou, ele começou a trabalhar com o pai, com os irmãos, e a personalidade dele se transformou numa personalidade mundana. Ele me relatou que os únicos interesses dele, por quase 12 anos, até praticamente 30 anos, não era outro senão trabalhar e depois ter relacionamentos com a vida que a maioria tem. Mas ele tinha com mais intensidade. Então ele gostava, segundo ele, de mulheres, bebida, não que fosse alcoólatra, mas bebia, né? Mulheres, e uma paixão maior, que era a motocicleta. Essas são as três paixões que viviam no entorno da vida dele. Portanto, uma pessoa completamente mundana.
né? Ainda que de personalidade, imagino, muito forte, que ele sempre teve. É, no entanto, houve um fato peculiar em torno dos 30 anos que aconteceu na vida dele e que iriam modificar inteiramente a sua vida. É, ele me conta que num domingo pela manhã ele pegou a moto dele, uma moto inglesa, ele teve várias motos, mas uma moto inglesa, que foi a última que ele teve, e ele andava em alta velocidade, alta velocidade. E ele então se deslocou para ir a algum lugar e em alta velocidade ele ia ultrapassar um caminhão, talvez uma curva, não sei, veio um outro caminhão, ele viu que ia, enfim, morrer, e ele se deslocou então para o acostamento, né? Com grande habilidade. É, e tentou controlar a moto e controlou. Eis que uma pedrinha, depois ele me contou da pedrinha, porque ele foi lá no local e viu um sujeito de sangue. Uma pedrinha no muro, ele passou em altíssima velocidade e a ponta, o lado externo do pé direito, foi cortado por essa pedra, né? E ele então, pela adrenalina, ele não sentiu tanta dor, ele controlou a motocicleta, ficou depois no chão, estendido, chamaram a ambulância veio, muito sangue, né, porque foi um corte profundo, e foi levado ao hospital, e ele me relatou que quando começaram a chegar, quando chegou o médico, enfermeiras, para ver o pé, dar os primeiros socorros ao pé, que não tinha sido destroçado, mas cortado, ou seja, tinha solução para o problema. Mas quando ele viu essa parafernália de bisturi, injeção, ele teve pela primeira vez na vida uma sensação que ele nunca tivera em toda a sua vida. Porque o Dom, quem o conheceu, ainda mais de maneira profunda, ele não tinha medo de nada. Ele não tinha medo de nada, né? Mesmo quando muito velho, ele não tinha medo de nada. Mas ele nunca tinha sentido a sensação de medo. Isso era uma sensação que ele nunca havia tido. E quando chegaram aqueles instrumentos, ele teve uma sensação de profundo medo, de dor. É uma coisa inexplicável que ele teve. E como foi a primeira vez, aquilo foi uma coisa muito profunda dentro dele. Por isso que eu digo que a vida mística é muito diferente da vida religiosa, seja em que religião for. Porque determinadas coisas que são muito pequenas para alguns se tornam gigantes para outros. Sem querer fazer nenhum tipo de comparação, e nem há a menor possibilidade, mas apenas no sentido da explicação, Buda, ele não soube durante a sua infância e juventude o que era a morte, o que era a doença, o que era a velhice, o pai escondia tudo dele. E quando ele soube, já como príncipe herdeiro, quando ele viu esses fatos que todos sabemos, se não vimos diretamente, mas sabemos que vai acontecer, como ele não sabia, aquilo que é comum para a gente vê em noticiários, nele foi tão profundo que modificou completamente a vida dele. E logo depois que ele soube disso, ele viu a impermanência da vida, que aquilo não tinha nenhum significado para ele, mesmo sendo ele príncipe de um reino importante, que era o Nepal, que na época não era um reino tão apartado da Índia, não havia essas muitas divisões, essas visões geográficas que hoje em dia existem, né? Na realidade, o Nepal era a Índia, fazia parte da Índia, mas era um reino das centenas que existiam. Então ele herdeiro tudo aquilo, ele casado com uma bela mulher, já com filho, mas aquilo não fez mais nenhum sentido para ele. E fazendo apenas um paralelo, da mesma maneira, aquilo que todos sabemos, ou seja, que o pé vai doer, para ele teve um peso muito grande, a sensação de medo, porque ele viu o Dom, o quanto que ele não era nada perante o destino se sobrepõe à vontade, coisas óbvias, mas que ele não sabia. É, ele viu que a vida não tinha muito sentido, e em especial, há uma história de que o Dom teria passado um ano nesse hospital. Não é verdade. Ele passou meses. Aliás, nem meses. Ele passou, ele fez a operação no pé e essa recuperação foi na casa dele. E nem poderia ser, porque para que ficar no hospital se a coisa era no pé, né? Então,
entre o acidente e a recuperação passaram meses, até porque ele não podia andar, passou com dificuldade, processo de cicatrização, de acomodação dos ossos lá dentro. Depois ele andava normalmente, isso no futuro próximo, né, da vida dele. Mas o fato é que, quando ele saiu do hospital e voltou para casa, ele me contou que ele primeiro entrou num estado assim meio depressivo. E por que razão? Porque ele não... toda aquela vida que ele levara, entre 18 e 30 anos mais ou menos, ele não fez mais nenhum sentido para ele. Então, aquilo que era comum para ele, e o prazer dele, aqueles prazeres, não fizeram mais nenhum sentido para ele. E ele ficou meio que desnorteado do que fazer. E começou a se ligar muito à sua mãe, porque como era uma pessoa muito próxima do budismo, muitos monges religiosos, né? Aqueles normais, iam na casa dele, conversavam com ele, faziam ritos, etc. E ele começou a chegar, a prochegar mais da mãe. E chegando mais perto da mãe, ele começou a se aproximar também do budismo, de maneira mais profunda, porque há um fato que eu gostaria de relatar, porque eu estou contando isso aqui de pura memória, né? Não tem nenhuma anotação, então, por vezes, eu me lembro de alguns fatos assim, importantes para retornar. O Dom, nesse período, entre 18 e 30 anos, ele era totalmente desligado de religião, né? Ele gozava os monges, gozava os templos, gozava a mãe com certo respeito, né? Mas ele tinha um desprezo pelo budismo, pela vida religiosa, que não tinha nenhum significado para ele. Isso é importante eu me lembrar desse fato nesse momento. E, portanto, quando da sua recuperação, ele se aproximou do budismo, né? Sem saber bem o que fazer, nem uma coisa ele sabia, que aquela vida que ele levava, para ele não fazia o menor sentido. Amigos dele iam visitá-lo, olha, quando você ficar bom, vamos voltar a andar de moto. Ele ficava em silêncio, e com isso, com essa atitude sábia, os amigos foram, esses amigos entre aspas, foram se afastando da vida dele, ele ficou sozinho. Quando ele se recuperou, razoavelmente do pé, ele, então, passou a ter o interesse, até porque passou a sair de casa, né? Podia andar, uma bengala, podia... Ele passou a ter o interesse, além daquele que ele vivia com a mãe, de realmente ele se aprofundar no budismo. Mas não naquele budismo morno, religioso, puramente religioso, mas sim naquilo que ele lera sobre alguns textos importantes do budismo, e a história de alguns monges que o fascinaram. Então ele queria procurar um mosteiro onde ele pudesse aprofundar melhor aquilo que passou a ter importância para ele, a meditação. Então ele, ou seja, mais ou menos 32 anos de idade, ele conseguiu encontrar um mosteiro na floresta. Agora, quando eu falo mosteiro de floresta, não é esse budismo de floresta que resolveram criar aí depois do ano 2000, não. É o verdadeiro budismo da floresta, ou seja, os monges morando em palhoças, vivendo do seu sustento, eles mesmos cavando, plantando, vivendo do seu sustento, de leite de cabra, de leite de vaca, né? O verdadeiro budismo da floresta. E ele então procurou esse mosteiro. Ele se apresentou como interessado em aprender, viram, né? Certamente, né? Muito jovem, ele devia ser um homem muito bonito, pois eu o conheci com 49 anos de idade, ele era um homem de 1,90 m, com manto, né? Quando eu o conheci como monge, em 71, imagino ele com essa idade, uma figura, podia andar de short, mas chamava atenção pelo brilho da sua personalidade. Então, certamente, o convidaram, né, para meditar. E ele ali permaneceu 2 anos, pouco mais, um pouco menos, nesse templo na floresta. Na realidade, não era bem um templo. Era um retiro de monges de pura meditação e muito silêncio. Com uma biblioteca, né? Não há lugar do mundo, pelo menos civilizado, que não tem uma biblioteca, só no Brasil,
em que as cidades do interior encontraram uma biblioteca é um ato de pura sorte. Um mosteiro budista, mesmo na floresta, tinha uma biblioteca suficiente para que ele lesse. É, digo aqui, mosteiro, mas não era uma construção, eram palhoças mesmo, né? Era muito calor também, então facilmente as pessoas se adequam a esse tipo de vida, que é difícil, né? Mas suficiente para as pessoas viverem aquilo que realmente é o importante no budismo, que é a busca religiosa e, mais importante, mística. Ele permaneceu 2 anos nesse mosteiro, até quando um dos monges superiores desse mosteiro, não sei quantas pessoas moravam nesse mosteiro, mas não eram muito poucas, muito poucos monges, não era o suficiente. O superior, então, o convidou para ser monge. Disse, olha, você está aqui há 2 anos, medita, aprende tudo com grande valor, muita seriedade, por que você não se torna monge? Ou seja, o superior tinha o poder de nomear aquele que ele entendia, né, como seria monge, como um monge iniciante, e depois nomeá-lo como monge, com manto mesmo, né? E o Dom me conta que ele então aceitou, porque ele disse, olha, eu estava pensando nisso, mas eu queria ter certeza de que realmente eu tivesse, que alguém visse que eu tinha essa característica, esse dom, ou seja, de ser um monge. Então ele permaneceu nesse mosteiro, onde ele se formou, ele, enfim, ganhou o manto, foi consagrado o manto, e ele permaneceu ali por um tempo, que eu não sei qual é esse tempo que ele permaneceu nesse mosteiro. Ele não me relatou o tempo exato, eu não quero dizer aqui um tempo que não existe. Mas o fato é que foram, certamente, pelo que ele me contou, 2, 3 anos, ou 4, né, que ele ficou ali naquele mosteiro, mas ele sentia, segundo ele, já então Anuruddha, portanto ele foi, deixou de ser Dom Kulathunga Jayanti e foi nominado com um nome místico, religioso, que é dado para todos os monges, que é um nome substituto. Então foi aí que ele foi nominado Anuruddha, que não é um nome muito comum para ser dado a monges. Não é um nome muito comum, ele devia ter algo especial para darem a esse nome de Anuruddha a ele, que passou a se chamar Anuruddha. Então ele revelou, depois de passar esses anos iniciais como monge, um desejo de aprofundar mais ainda aquela meditação que ele havia sido dado a ele, né? Aprofundar mais textos do que ele havia lido. Ele aprendeu nesse mosteiro Pali, sem o qual nenhum monge pode ler as escrituras de Buda, ele dominava profundamente o Pali, mas ele demonstrou interesse de aprofundar mais ainda a meditação. Ele sentia intuitivamente que a meditação era algo muito mais complexo do que havia dado. E o seu o abade, reconhecendo nele esse interesse profundo, disse, olha, se você está interessado realmente em meditação, eu aconselho que você vá para a Birmânia, porque lá realmente os monges são extremamente dedicados à meditação, muito mais do que no Ceilão. Houve um outro fato antes dele ir para a Birmânia, que ele me contou, que ele, com aquela personalidade extremamente forte, ainda que Bhikkhu é monge, mas é um monge iniciante. Existem várias hierarquias dentro do budismo Theravada, assim como também tem na religião católica, né? Ele participara, segundo ele, de um concílio perto da cidade dele, uma cidade maior, mas que houvera. E ele participou como monge, né? Onde grande monge, Mahathera, né? Mahathera, são Maha grande, né? Então são grandes monges, né? Na hierarquia, participaram de vários atos religiosos, etc. E a um dado instante, é muito raro isso ter acontecido, né? Mas a um dado instante, ele me disse que ele se levantou e algo
digamos assim, tomou. E ele disse que ele ia para a Birmânia, porque os monges do Ceilão, e ele sabia, né, por intermédio de outros monges, estavam interessados em status, estavam interessados em títulos, estavam interessados em tudo, menos em meditação. Né? E fez lá uma preleição de 10, 15 minutos. Os monges ficaram espantados com aquilo. E deve ter havido um mal-estar, né? Mas não o suficiente para que ele, com aquela personalidade que quem o conheceu sabia que ele tinha, de desligá-lo do budismo. Talvez na hierarquia, certamente, um monge falado o que ele falou, ele seria, mas não foi. E reforçou mais ainda a necessidade política, digamos assim, de que o monge Anuruddha fosse enviado para a Birmânia para aprofundar, para fundar-se na meditação. Né? E ele ficou conhecido por esse, digamos assim, evento exótico, né? De um monge se comportar dessa maneira, fazendo críticas à hierarquia superior. Isso era bem Dom, né? Bem Anuruddha. Então ele foi para a Birmânia. Ele passou 3 anos na Birmânia, ou 3 anos na Birmânia, aprofundando mais ainda a meditação. Né? Normalmente, sobretudo nos dias atuais, até em todas as religiões, mas especificamente no budismo, né? Os monges, quando dão, porque existem monges que acham, e eu ouvi de monges isso, né? Que acham que meditação não é coisa para leigo. Né? Ouvi. Não é coisa para leigo. Prego mais a religiosidade e a pregação moral do budismo. Mas a meditação, menos. Outros dão a meditação. Mas quando dão, em sua maioria, há exceções, evidentemente, mas é a meditação vipassana. É a meditação sentado, o que já é um grande esforço. As pessoas pensam que já é um grande esforço. Existem várias meditações dentro do budismo Theravada. Né? Destaco aqui 4 meditações. Existem um número grande de meditações no budismo Theravada. A meditação vipassana sentada, a meditação vipassana andando, a meditação da morte, que dificilmente eu vi ser dada, e a meditação do amor universal. Mas existem outras meditações mais místicas, mais profundas, e que normalmente os monges ou não sabem, ou se sabem não praticam, ou se sabem não dão. E os discípulos ficam sem saber. E aí é que eu vou falar da importância, digamos assim, gigantesca desse monge Anuruddha e do excepcional karma, bom karma, que nós tivemos ao conhecê-lo no final da década de 60 e início da década de 70. Chego lá em breve, na minha exposição. O Anuruddha, então, fica na Birmânia, volta depois para o seu mosteiro e ele faz um novo pedido ao, então, abade, que já estava mais idoso, mas que tinha uma grande fé nesse monge Anuruddha, né? Percebia nele realmente um ser especial. E ele disse o seguinte: olha, eu tenho desejo de ir aos Himalaias. Ou seja, eu tenho desejo de ir a pé até os Himalaias e lá eu desenvolver mais as meditações que aprendi. E o monge, percebendo realmente um interesse muito profundo nele, raro, interesse profundo na meditação, permitiu em que ele fosse. Ora, se vocês imaginem o que seja alguém andar do Ceilão, que tem uma costa até chegar à Índia, andar a pé da Índia até os Himalaias. Isso seria mais ou menos, guardado as proporções, como alguém sair de São Paulo e ir até Natal, já que os Himalaias é exatamente o norte-norte da Índia, né? Isso não é de todo incomum. Não são poucas as pessoas que fazem isso. Isso é, ou pelo menos faziam. Quando a gente vai mais para o passado, tudo era muito mais nesse sentido espiritual. Então não é incomum que isso aconteça.
O que importa é o que aconteceu durante a viagem do Anuruddha. Porquanto ele era, então, uma pessoa de grande interesse, pela meditação, ele esboçou esse interesse, e ele realmente, digamos assim, percebam que o que eu estou falando, ele como que realmente era uma pessoa especial. Porque ele pedia e o venerável, que era o monge superior, concedia. Porque ele realmente era uma pessoa profunda. Né? E não tinha um venerável, um monge superior invejoso, né? Que às vezes acontece em todas as religiões. Havia dois desejos do Anuruddha, três, especificamente, ao marchar para o Himalaia. Essa ida do Ceilão até o Himalaia demorou 2 anos e meio, um pouquinho mais, eles chegaram até o Himalaia, porque ele foi a pé na maioria das vezes. Em alguns lugares ele não podia nadar, ele pegava um barco, mas ele procurou ir andando, sobretudo pela costa leste da Índia, né? Para que ele fosse, quando chegasse na Índia Meridional, um pouco mais para cima, ele chegasse nos lugares sagrados para o budismo, onde Buda havia pregado. Mas ele tinha dois desejos que ele travara um conhecimento com um grande monge chamado Miharada, que era um monge excepcional, um místico excepcional, que escrevera textos, né? E tinha um centro de meditação, e que ele desejou conhecer pelo seguinte motivo. E depois eu esboço o segundo desejo nessa viagem que ele teve. Ele teve o interesse de conhecer esse grande religioso hinduísta, não era budista, porque ele, paralelo, e talvez só o monge superior soubesse disso, paralelo à meditação Vipassana, o Anuruddha praticava a Kundalini Yoga. Kundalini Yoga não faz parte do cânone das meditações e da disciplina monástica do budismo Theravada. Mas esse fogo místico era tão grande nele que ele começou a praticar, provavelmente ensinado por alguém, porque ele não me disse quem era, e também lendo sobre o assunto. Ele começou a praticar, não por obter, porque a meditação e a prática da Kundalini Yoga é uma prática dificílima e muito perigosa, porque de todas é uma prática para se adquirir poder psíquico. Mas ele não queria poder psíquico para ser mais do que os outros, para aparecer, para levantar coisas, para voar. Não era esse, não era esse poder que ele queria. Ele imaginava que com a Kundalini Yoga, e portanto adquirindo um poder psíquico muito forte, ele pudesse ter, no seu entusiasmo, ele pudesse ter mais velocidade para atingir a iluminação. E portanto, então, ele praticou isso paralelamente. Certamente o monge, o venerável, sabia. Não sei como ele praticou, foi consentido que ele praticasse dentro do budismo Theravada Kundalini Yoga, mas ele o fez. E não fez sem autorização de alguém superior, que certamente era o abade, que eu considerava uma pessoa especial. Ele, então, ao entrar em contato neste centro, com esse místico que eu acabei de citar, muito famoso, na Índia, ele se apresentou, porque há um parênteses a se fazer, um monge Theravada, quando anda pela Índia, embora o budismo Theravada praticamente não exista na Índia, mas se sabe na Índia o que é o budismo Theravada, né? Se sabe o que é um monge Theravada. Então, há um grande respeito, um profundo respeito quando um monge Theravada passa pela Índia. Então, certamente, ele terá comida ou abrigo quando necessário, salvo raríssimas exceções. Então, quando ele chegou nesse centro espiritual, ele foi recebido imediatamente, disse que era um monge Theravada, foi recebido, provavelmente a conversa foi em inglês, todas as conversas praticamente só em inglês, na Índia, porque as línguas são... Tem tanta língua na Índia, e dialetos, então, estão em centenas, que é a única possibilidade de entendimento, até porque ele não era indiano, era do Ceilão, provavelmente a conversa foi em inglês. Ele expôs quem ele era, o que ele pretendia, o que ele estava fazendo, e, ao término, esse místico disse para ele: olha, pare de fazer Kundalini Yoga,
Olhe para mim. Eu também tentei fazer e falhei, ou não era meu karma atingir esse poder psíquico que o senhor está querendo. Então, pare de fazer antes que seja tarde demais. O senhor é monge Theravada. Continue o seu caminho como monge e o meu conselho é que pare de fazer. Sinteticamente foi essa conversa. Teve muito mais coisa. Até porque nessa homenagem que faço a Anuruddha, tem muitas histórias que ele me contou que não há tempo, porque teria que ser em capítulos, e não a homenagem a esse centenário que faço do Dom Kulathunga Jayanetty, por consequência do Anuruddha. Então ele seguiu esse conselho, era uma pessoa que o inspirava a fazer, e ele parou de fazer imediatamente, antes que fosse tarde demais. O segundo objetivo do monge Anuruddha era se entrevistar com Krishnamurti, pessoa muito famosa na época, publicações no mundo inteiro, um místico, não místico, um religioso ou místico que critica muito a religiosidade, um ser complexo, digamos assim. E Anuruddha tinha um certo fascínio por essa posição antirreligiosa. Antirreligiosa não é antirreligiosa, criticamente religiosa, ao fanatismo, ao indivíduo ser apegado fanaticamente aos preceitos de uma religião. Então ele é um homem muito inteligente, então ele percebeu os limites, o Anuruddha, do quanto ser fanático por uma religião poderia prejudicar aquele que o pratica. E ele tentou conversar com o Krishnamurti, mas o Krishnamurti mandou dizer que não tinha tempo de vê-lo. Não tinha tempo para ele. Ele ficou decepcionado, mas enfim, continuou a sua jornada. Passou mil e uma, que eu não tenho tempo aqui de contar. Né? Até porque o objetivo não é ficar contando coisas místicas, eu só estou revelando esses elementos para que as pessoas possam compreender o que que esse homem vai fazer no Brasil. Né? Só por isso. Porque o místico, ele não exterioriza o ato místico, a não ser picareta, e haja picareta. Né? O místico se comporta como o Anuruddha se comportou. Essas histórias que conto, se seis sabem, ou sabiam no templo, ou na sociedade budista, era muito. Ele nunca externou até para não ser aquilo que ele tanto criticava. Né? Ele, então, depois desse encontro, ou melhor, desse desencontro que não houve com o Krishnamurti, o Anuruddha, então, ele continua a sua rota até os Himalaias. Imaginem, 2 anos e meio. Né? Ele, inclusive, um outro fato interessante que ele me relatou é que ele preferencialmente tomava caminhos de florestas. Ele tinha um mapa e uma bússola. Na realidade, o que ele levava eram dois mantos, um manto de frio, uma cuia, uma bússola, um chinelo para andar, né? E um mapa que ele levou para poder se localizar em determinado momento. Só isso, sem um tostão. E um passaporte. Ele, então, preferencialmente tomava caminhos de florestas, né? E muitas vezes... Isso talvez um dado, um dos dados, vou contar dois, este e depois um outro mais na frente, ele ao caminhar na floresta, não foram muitas, mas foram vezes suficientes, ele ouvia, ele não tinha o poder de ver, né? De ver, ou seja, de vidência, mas ele ouvia, através, imagine ele viajando totalmente concentrado em profundo estado de meditação, imagine a mente dele o que vivenciava. Mas na floresta, ele muitas vezes, não foram todas, mas muitas vezes, ele ouvia cânticos. E ele olhava para um lado, olhava para o outro, não tinha absolutamente nada e perto dele. Né? E cânticos que não eram humanos. Assim como também ele tinha... Como é que eu diria? Ele tinha visão clara de que tigres, por vezes, ouviam. Evidentemente, tigres vivem meio mortos de fome,
mas não o não acossavam, não o perturbavam, né? Então a viagem dele foi uma viagem tranquila nesse sentido, uma viagem perigosíssima. Imagine viajar a Índia a pé, já era, e pela floresta, por recônditos complexos, né? E ele também fez esse caminho para que ele conhecesse lugares, não diria históricos, mas místicos, né? Como Adianta, comunidades, as poucas comunidades, lugares onde Buda pregou, né? A árvore Bodhi, que ele teve perto, onde Buda se iluminou. Então, foi uma viagem riquíssima, sob o ponto de vista pessoal e sob o ponto de vista místico. A um determinado instante, ao final dessa viagem de ida, ele então chega na base do Himalaia, bem na base mesmo do Himalaia, apenas com aquelas roupas, e ele então encontra um ser, uma pessoa, né, que estava ali na base da montanha, ali, parado. E ele se encontrou, essa pessoa se aproximou dele, vendo ele com aquele manto, enfim, de monge budista, Theravada, né, alto como Dom era, perguntou o que ele estava fazendo ali. Ele disse: não, eu vim aqui meditar nos Himalaias, eu vim a pé do Ceilão até aqui. E esse personagem logo se interessou pela vida dele, disse: olha, não pela vida pessoal, mas para cuidar dele, né? Disse: olha, eu sou pastor aqui, são caminhos aqui que eu ando todo dia, e eu vou então, já que o senhor tem esse interesse, eu vou levá-lo numa casa a uns 2,5 km aqui, andando pelas montanhas aqui, onde o senhor pode meditar tranquilamente, vendo essa vista estrondosa, que na realidade, a Anuruddha, ou melhor, o Dom, quando me relatou, a partir de 1977, a visão dos Himalaias, não porque fosse uma coisa turística, mas realmente ele sentiu algo extraordinariamente forte naquelas montanhas para meditar. Ele não estava errado da força que aquele lugar sagrado tem. E, portanto, esse homem o levou 2,5 km acima, encontrou um casebre lá, meio que abandonado, mas ele dizia que ele conhecia. Ele disse: olha, eu vim aqui de 2 em 2 dias, ele trago comida, mel e lenha para o senhor ter tranquilidade, para o senhor meditar. E isso aconteceu. Ou seja, o Dom, então, ficou confiante de que esse homem iria levar naquele lugar tão desértico, vamos dizer assim, desértico no sentido de não ter ninguém, deserto humano, né? Que ele teria tranquilidade de meditar naquele lugar que ele considerava absolutamente sagrado, né? O Dom sempre foi muito intuitivo de lugares sagrados. Inclusive, intuitivo no sentido de considerar que o lugar que ele escolheria mais tarde, como o templo budista, era um lugar sagrado. E por isso ele escolheu aquele lugar para construir o que seria o centro de meditação, né? Mais tarde. Ele então pega, fica meditando, esse homem vai de 2 em 2 dias, no máximo 3 em 3, no máximo, mas era de 2 em 2 dias. Não conversavam muito, ele sabia que o Anuruddha estava entregue à meditação, leva comida suficiente para ele, para 2 ou 3 dias, lenha, né, mel, água, né, água tinha gelo, né, podia ser, vamos dizer assim, esquentada, imediatamente se dormia, porque o lugar tinha neve, né, naturalmente. No final de 40 dias, houve dois fatos muito significativos para essa história que eu estou contando aos senhores. O primeiro foi que, durante a meditação, que ele imaginava que ia dar em X, acabou dando em Y. Ele começou a ter um apego muito grande à família dele, né? Ou seja, em vez dele, da meditação que ele fazia, ter uma consequência X, ele passou a desenvolver muito apego à família dele, voltar para ensinar a família dele tudo que ele aprendera nesses anos todos. A família não ouvia há anos, o que não é incomum, né? Quando o indivíduo se torna monge, Theravada, sério, ele se afasta da família, né? É como uma pessoa morresse no sentido para uma coisa melhor. Mas ele cultua esse
essa cultua não, ele desenvolve esse apego à família, de ensinar à família aquilo que ele aprendera. E nesse ínterim, o homem não aparece durante 1, 2, 3, 4 dias. Então, o que sucede? O Aruruda, então, ele passa a imaginar o seguinte: olha, não adianta nada eu ficar aqui sem alimentação, eu estou num deserto humano, não tem comida, eu vou morrer aqui, né? Ele se lembrou, né, que o Buda tentara no passado praticamente não comer e atingir a iluminação e outras coisas. Ele disse: não adianta eu ficar aqui, né? Eu vou ter. O homem não aparece há 4 dias, eu já não tenho mais nada para comer. Então, era um alto de uma montanha, e ele então resolveu descer por um outro caminho, porque ele já não se lembrava daquele que ele viera. Ele desceu e ele me contou que ele se esborrachou. Era uma pirambeira enorme, um troço inimaginável, né? É um milagre que ele tenha sobrevivido, mas ele se machucou, se lanhou. Coisa impressionante essa descida. O importante é que ao final, quando ele chega bem no final, todo estrupiado, o homem lá estava. Ele olha para o homem e pergunta, depois, né, de se recompor um pouco, porque ele estava totalmente estrupiado e já estava anoitecendo. Se ele mantivesse ali naquela montanha, ele certamente ia morrer de frio. O homem então diz para ele, em vez de responder, ele pergunta ao Aruruda: escuta, o que, que você aprendeu nesses 40 dias que você ficou lá em cima, quase 40, o que, que você aprendeu? E ele respondeu depois, certamente, tomar água, alguma coisa, né, porque estava estupiado com a conversa que aconteceu ali, não sei em quanto tempo, e nem que acontecimento, se bebeu água, se não bebeu, mas certamente deve ter bebido, que estava quase desfalecido. Mas o homem, isso certamente, o perguntou o que, que ele aprendera, e ele disse: olha, eu aprendi que eu tenho que ensinar para a minha família. Foi esse o pensamento dele. Porque há um dado interessante, nesse momento, a se destacar. O Dom não tinha, o Aruruda, melhor dizendo, não tinha o menor objetivo, a menor preocupação de pregar o budismo. Ele era um monge meditativo. Não passava pela cabeça dele que ele iria pregar para pessoas. De forma que o homem então respondeu para ele: olha, você não devia pregar para a sua família, sim para uma grande família, o conhecimento que você tem dentro de você. E o homem interrompeu a conversa, tinha uma pequena floresta ali, ele se deslocou, dizendo que ia pegar qualquer coisa. O Aruruda, porque são duas personalidades que habitam o mesmo corpo, né? Então o Aruruda pegou, esperou, né? E viu que o homem não aparecia. E já tinha anoitecido, ele encontrou um abrigo lá, dormiu, tomou o resto da água, comida que o homem tinha lá, levado. E no outro dia ele perguntou a Deus e ao demônio quem era aquele homem. E ninguém sabia. Ninguém tinha ouvido falar naquele homem, nunca ninguém tinha realmente visto esse homem. Quando ele citou a casa, diziam que era uma casa abandonada há muito tempo, ninguém sabia. E ele, com a sua experiência mística, e quem é budista, místico, sabe que esses seres existem para guiar determinadas pessoas. Ele entendeu aquela frase que o homem falara com ele e resolveu rumar para o Ceilão, não por 2 anos e meio, mas o mais rápido possível. Eis que ainda era um platô, né, porque o Himalaia vai, digamos assim, como que escada. A um dado instante, 3 dias depois, ele passa, segundo ele, numa trilha e vê o Krishnamurti sentado. O Aruruda me disse que a primeira coisa que passou pela cabeça dele é que ele estava tendo uma alucinação. Os monges teravados, os sérios, são muito treinados para, enfim, terem certa consciência se estão tendo alucinação ou não. Então, segundo ele, a primeira coisa, ele pensando que era uma alucinação visual, ele olhou para o relógio, o comportamento do relógio, se tinha alguma alucinação que ele estava vendo. Quando ele viu que estava certo e olhou, que Krishnamurti lá estava.
ou pelo menos o perispírito de Krishnamurti, ou seja, em que estado Krishnamurti estava. Krishnamurti estava sentado nesse lugar, lá estava no centro dele, e ao longe, não sei quantos mil quilômetros, e ao mesmo tempo estava ali com ele, e tiveram uma conversa muito profunda, que o Dom nunca me relatou que conversa foi essa. Isso foi talvez a única coisa que ele não me relatou, que nível de conversa foi esse entre aquele ser que estava ali, e que era o Krishnamurti, e a conversa que tiveram entre si, aquela interação. E ele disse que foi uma coisa extremamente profunda. O Dom, então, ele pega, ele volta a toque de caixa para o Ceilão, e, ou seja, demorou uns 2 meses para voltar, porque é imensamente longe, pegou, sem dinheiro, pegou o que tinha de ônibus, dava carona para ele, voltou o mais rápido possível, chegou ao Ceilão, ficou 15 dias com a família, uma despedida, digamos assim, e nesse ínterim, o abade do mosteiro, que já estava com idade, né, e que conhecia melhor do que ninguém lá no Luda, coincidentemente ou não, diz para ele, Monge Nuda, chegou uma carta da Alemanha, isso nós já estamos na década, no início da década de 60, né? São anos que se passaram, e que eu teria mil experiências para contar, mas não há tempo. Então eu estou sintetizando aquilo de mais importante do Anuruddha. Então há uma carta que esse mosteiro, né, de floresta real recebe de Colombo, pedindo um monge que entendesse de meditação, pois que na Alemanha, 61, na Alemanha havia um interesse de ter um monge que ensinasse meditação. Como o Dom era o que de todos ali mais de meditação, ele se lembrou daquela frase, daquele ser que ele encontrara no Himalaia, de que ele tinha que ensinar para uma grande família, e ele parte então para a Alemanha. Né? Ele parte para a Alemanha, lembro de novo aos senhores que em 1960 a Índia e Ceilão, Oriente, era absolutamente conhecido para 95, 96% do Ocidente. Ninguém sabia música indiana, a ideia era de lugares exóticos. Né? Portanto, o Anuruddha parte para a Alemanha com toda a sua bagagem de meditação, com aquele desejo que surgiu e brotou nele no Himalaia, e que foi refeito quando ele se encontrou com aquele personagem, de realmente expor a doutrina, mas especificamente desenvolver a meditação. Ele ficou na Alemanha, num centro, pessoas, né, intelectuais, exóticos, digamos assim, que estavam interessados em meditação, e permaneceu lá alguns anos, poucos, ensinando meditação e desenvolvendo a ideia dele de meditação. Depois de um curso de meditação, digamos assim, profundo para leigos, porque para monge não é difícil, né? Mas para leigos, quando ninguém conhecia nada sobre meditação, Buda, Índia, ele então, depois de permanecer, ele é convidado para ir, isso já em 64, ele é convidado para ir fazer a mesma coisa em Londres, aí lugar mais fácil, porque, enfim, tudo que é Oriente foi colônia da Inglaterra, então existiam centros, não em grande quantidade que passaram depois a ter. Porque, na realidade, o momento em que se passou a ter uma visão verdadeira e maior da Índia foi por causa de um homem, que foi o George Harrison, por incrível que pareça. Né? Não foi nenhum presidente, um músico. Um músico que era dos Beatles e que, em 66, passou, com a sua sensibilidade, a ter um interesse pela Índia, pelo Oriente. Ele foi, ou seja, ele chamou atenção para aquele mundo que era o Oriente, com religiões e com povos diferentes. Ele, o mundo todo viu ele em 66, 67, hospedado com os Beatles na Índia, e isso foi uma coisa decisiva para todos nós que somos ligados com o Oriente, porque o desconhecimento era total. Quando eu digo total, não vamos confundir um grupo de 50 em Londres que estudava budismo Theravada com o que depois passou a se conhecer sobre Índia, sobre budismo, Japão, etc. Foi uma revolução que aconteceu na década de 60. O Anuruddha, então, fica nesse centro, onde ele dá a meditação para algumas pessoas da maior importância, mas que eu não quero citar aqui,
essas pessoas para não fazer muita propaganda de quem era o monge Anuruddha. O importante é que final de 66, início de 67, agora vamos entrar dentro do nosso assunto mais importante, que eu tive que expor aqui a vida do Anuruddha para os senhores entenderem quem foi este ser que veio para o Brasil lá no meio da década de 60. Porque se na Europa ninguém conhecia nada, no Brasil era nada elevado à milésima potência. Né? Índia aqui, se falasse Índia, se imaginava que estava falando de Índia do Xingu. Né? Com pena na cabeça. Essa é a verdade. Mas a Europa também não sabia antes muito mais que isso, não. Então, houve aquele interesse, na década de, metade da década de 60 para a década de 70, pelo Oriente, pela contracultura, e aí o centro lá de Londres recebeu uma carta da Sociedade Teosófica do Brasil, que já fazia alguns estudos. É uma lenda que a Sociedade Budista já houvera sido fundada. Não, não é verdade. A teosofia, ela estuda tudo. Ela estuda a Índia, estuda magia negra, estuda todas as religiões. A teosofia, o nome é isso, né? É uma espécie de ciência de Deus estudar. Então, mas a sociedade teosófica tem interesse de saber qual é o que, que na realidade existe de profundo dentro daquela meditação que eles citam como uma meditação mais profunda que poderia existir, que é a meditação do budismo Theravada. O Dr. Murilo, então, envia esta carta ao centro, convidando, portanto, o monge Anuruddha, melhor, não o monge Anuruddha, um monge, perguntando nesse centro se havia algum monge, e, evidentemente, a maioria dos monges não quiseram vir. Quando digo a maioria, não quiseram vir. O Brasil, imagine, um continente, América do Sul, um continente desconhecido. O Brasil é um país sabidamente pobre e, portanto, não havia nenhum templo. Ninguém teve interesse de conhecer o Brasil. Londres era mais atrativo, ou Alemanha, para esses monges, né? Ou seja, era uma aventura que eles não toparam, mas o Anuruddha topou. Por quê? Ele topou fazer essa viagem para... Ele vislumbrava que a América do Sul não havia nada de budismo Theravada. Havia o budismo Zen em alguns países que tinham colonização japonesa, mas Theravada, zero. Então, intuitivamente, ele cheirou essa oportunidade, essa aventura. E ele, então, aceita vir ao Brasil, e também o Dr. Murilo não o convidou para passar uma longa temporada, nem para longa temporada de anos. Era um convite para ensinar meditação. Isso é preciso ser dito. A história, realmente, do que aconteceu. Eu não estava presente, porque eu só conheceria o templo em 1971. Mas essa história me foi contada já em 71, 72, 73, por vários membros da sociedade, do que acontecera na sociedade quando o Anuruddha chegou. Anuruddha vem, mas não vem sozinho. Anuruddha não vem sozinho. Ah, vem com ele um abade desse centro inglês chamado Piadassi. Inclusive, apenas para situar os senhores, no início desse meu vídeo, existem cinco fotos. A foto inicial, onde há um cântico do monge Anuruddha, que depois eu explicarei o que é. Um cântico muito estranho, né? As pessoas que estão acostumadas à tradição Theravada, o Anuruddha e o cântico dele eram cânticos da Birmânia, que são muito mais, de certa maneira, bonitos, porque não são monocórdicos, né? Então, são musicais com muitas microtonalidades. Então, esse cântico do início desse vídeo é um cântico de 72. Quero, inclusive, deixar claro que é um documento único. Ou seja, é o único documento que existe que eu gravei num aparelho ridículo, né? E primitivo, para 72, mas de fita cassete, que foi o único que resistiu ao tempo. Portanto, é um cântico do monge Anuruddha, no centro de meditação, em 1972. Esse, então, cântico, existe, então, a fotografia do Dom,
do Anuruddha, melhor dizendo, com 40 e poucos anos de idade. Depois tem uma foto do Piyadasi e do Dom. Piyadasi é esse abade que veio com ele ao Brasil para sondar também as coisas, né? E que ficou por um tempo de alguns meses, depois deixou o Anuruddha aqui no Brasil. Depois, em seguida, vem uma foto que é o primeiro retiro que aconteceu na sociedade, naquilo que seria o início da sociedade budista do Brasil. Isso estamos falando de 67. Final de 67, esse retiro, que me foi contado que foi em Cabo Frio. Depois vem uma foto do centro de meditação, pré-inauguração, né? Eu vi essa foto, se não me engano, essa foto foi tirada por Roberto Magalhães, que seria futuro presidente da Sociedade Budista do Brasil, em 72, antes da inauguração do templo. E a última é exatamente um quadro, que foi uma foto de um quadro que foi pintado no outono da vida do Dom, no final da sua vida, né? Foi pintado esse quadro. E essas fotos são importantes para que depois os senhores voltem no filme, no vídeo, e possam pontuar algumas coisas que aqui eu vou falar. Inclusive esta, que demonstra e prova que, na realidade, ele não veio sozinho. Ele veio com o monge Piyadasi, que era, enfim, Mahathera e um dos organizadores desse centro da Inglaterra. Vieram juntos. O Dr. Murilo conta que, depois, né, eu vi conversas, que o objetivo realmente era trazer o monge para aprender. Mas que eles ficaram absolutamente fascinados pela figura do Anuruddha. E mais do que isso, uma coisa curiosa, porque quando da chegada do Anuruddha, eu o vi. Pela primeira vez, eu tinha 8, 9 anos de idade. Ele num programa de televisão, por incrível que pareça, em 67, no programa da Dercy Gonçalves, que não era a Dercy que a gente conhecia, mas era uma outra, menos louca, né? Eu não sei por que razões o Dr. Murilo o levou. Ele e o Piyadasi. O Piyadasi me lembro que ele não falava. E nem me lembro muito do que o Anuruddha falava, mas quando eram feitas perguntas, eram feitas ao Anuruddha. Mal eu sabia quanto esse homem Anuruddha que ali estava, que eu não, na época, não tinha a menor ideia do que era budismo, né? Ficou na minha memória, de criança, né? Isso na televisão. Então, quando viram a força desse homem, a mente dele como funcionava, o entusiasmo que ele tinha, mais do que todos pela meditação, é que começou a se esboçar a criação da sociedade budista. E essa criação teve uma influência muito maior do que as pessoas pensam do próprio Anuruddha, né? O Anuruddha, ele, por vezes, ele deixava com que as pessoas pensassem que ele estava sendo conduzido quando ele conduzia as pessoas. Então, o que se passou, então, na sociedade, que me é contado pelo Anuruddha, mas também por outros companheiros antigos, né, da sociedade, que já faleceram, é que começou a se produzir. Ele foi convidado a morar na sociedade teosófica, né, ali na Avenida, na Rua Leopoldina, Imperatriz Leopoldina, na Praça Tiradentes, que era a sede da Sociedade Teosófica. Eu conheci muito, né? Se localizava no último andar, na cobertura. E o lá ficava, ficou, né, por um tempo, os dois, Piyadasi e o Anuruddha, depois só o Anuruddha, e pregando o budismo, ensinando meditação, mas sem nenhuma capacidade organizativa de fazer coisas mais profundas com meditação, que ele já tinha dentro dele. Então, de 1967 até 1971, que eu aí conheci a sociedade, passei a fazer parte dela e conheci o Anuruddha, havia retiros de finais de semana, porque eram pessoas ricas, influentes, e às vezes convidavam um número de máximo 15 pessoas para fazer retiros. Então, durante 3 anos, mais ou menos 3, no fundo 4 anos, né? Porque até existir o centro de meditação, só em 72 que foi inaugurado. Mas esses anos
foram anos importantes no sentido de realmente amalgamar esse grupo de pessoas que viveu em torno do Anuruddha, aprendeu muita coisa em termos de meditação e do próprio budismo Theravada, amalgamaram-se de tal maneira a criar a ideia de fazer um lugar para fazer meditação. Ou seja, aquilo que depois foi chamado de templo budista, aquilo foi criado para ser um centro de meditação. Muito bem, este centro de meditação, e aí eu já estou pulando várias etapas, porque o tempo é curto, portanto, houveram esses retiros da maneira mais profunda possível, mas o projeto do Anuruddha, e aí é que entra o aspecto revolucionário do Monge Anuruddha, era de criar esse centro de meditação para que ele pudesse fazer o projeto dele de meditação, né? Para leigos, porque para monges não era difícil na época, mas para o ensino que ele deu era muito difícil de ser aceito, compreendido, né? De tanto tempo. Portanto, esses anos se passaram a nível de amalgamar esses sócios, né? Que não tinham tanto dinheiro, uns mais, outros menos. Me lembro da doutora Nícia Salveira, doando um salário dela para comprar a sede da sociedade, porque todos viram que aquele lugar era da maior importância. Então, a um dado instante, me lembro, assim, me contaram que o Anuruddha, né, foi com o doutor Murilo, realmente tinha um dinheiro para escolher a sede, tinham até lugares melhores, mas o Anuruddha foi que escolheu aquele lugar. Tinham até melhores, mas ele escolheu aquele lugar. Por quê? Porque ele disse que naquele lugar existiam realmente influências místicas muito profundas. Porque só ele poderá saber. Quer dizer, como sócio, durante mais de 36 anos, eu sei. Mas fico pensando o que ele deve, no meio do mato, apenas com um platô, visto que ali deveria ser o centro de meditação. Não era o templo budista. Então, para resumir o que foi feito nesse tempo, porque, evidentemente, uma história dessa demanda, numa homenagem como essa, não é de contar a vidinha só do Dom, que não é vidinha nenhuma, mas de contar, então, este personagem, o que ele fez no Brasil de tão especial? Ele, então, deixou claro para o doutor Murilo que, enfim, a sociedade budista tinha profundas ligações com a sociedade teosófica, né? Mesmo que houvesse o estatuto da sociedade, mas o doutor Murilo foi que arranjara tudo, materialmente falando, né? Sob o ponto de vista prático, estratégico e logístico. Mas o Anuruddha deixou claro o seguinte: olha, o templo budista ficará lá embaixo, ou seja, na Praça Tiradentes. E o centro de meditação, quando inaugurado, ficará lá em Santa Teresa. Por que razão? O consulado já tinha doado para a sociedade budista, e eu peguei exatamente esse período, eu conheci em 71, e vou resumir muito rapidamente aqui como é que conheci o templo. Quando conheci o templo, já conheci com aquelas cadeirinhas, né, pequenininhas que ficaram lá no templo, ficavam lá na sociedade teosófica, onde era doado ou emprestado a sala para ser o templo, com escultura, com o altar, com flores, etc. Bom, agora, qual era a ideia do Anuruddha? De fazer o budismo de Buda. Qual seja, de construir um centro não envolvido com religião. Ou tão envolvido com religião, acho que é a expressão melhor, essa, tão envolvido com religião. Ou seja, um lugar que fosse de pura meditação vipassana. E assim ficou acordado, ou seja, lá ficava. E era uma maneira estratégica de estudar as pessoas para que pudessem fazer a meditação durante um longo tempo. Então, o que funcionava no templo budista? Já funcionava assim na Praça Tiradentes, e eu entrei exatamente nesse período, pré-inauguração do centro de meditação. Ali ficava o templo, ali era um lugar público, ali era um lugar onde se faziam rituais, pujas, recitavam sutras,
ele conversava com as pessoas, estudava a mente das pessoas. Quem que, quando inaugurado o templo, poderia ter condições psíquicas, ainda que ressalvado que poderia acontecer coisas, mas teriam mínimas condições psíquicas de passar 21 dias fazendo meditação. 17 horas, 16, 17 horas por dia, direto. A pessoa só dormia, e o tempo todo fazendo meditação. Era duríssimo, mas era uma frase que ele aprendeu no Brasil, ou vai ou racha. Por isso ele estudava. No templo budista, lá, ele estudava as pessoas, meses, né? Quem era, quem não era, por quê. Nesse ínterim foi quando eu conheci, através da televisão, uma entrevista retiro de final de semana que seria feito. Apareceu então na televisão, eu, meu primo e uma amiga nossa de 20 anos, eu tinha 13 anos, 13 anos nessa época, usava um cabelo longo, né? Passei a ter, antes disso, profundo interesse por história, estudava muito, né? Era um ser mais sério do que eu sou hoje em dia. Eu então conheci numa terça-feira eu apareci no templo, eu, Arudinho, meu primo, conheci aquela figura fantástica, né? Ambas as pessoas que foram comigo apenas viram aquilo como exotismo, eu vi aquilo como uma coisa muito séria. E passei a frequentar no tempo que tinha, não se esqueça, eu tinha 13 anos, isso era em 1971. Não era o dia de hoje que pessoa de 13 anos faz o que quer e o que não quer, e é um psicologicismo. Não, naquela época, para eu frequentar e fazer o que fiz, eu tive que pagar o meu preço que resguardo dentro de mim. O preço que eu tive que pagar. Mas quando uma personalidade está decidida a fazer alguma coisa, é muito difícil que o detenham. Evidentemente que existiram aspectos kármicos que me levaram a poder praticar o que pratiquei e fazer o que fiz. O fato é que, depois de frequentar, era de noite, né? Imagine, 1971, Rio de Janeiro calmo, tranquilo, né? Ninguém sabe que Rio de Janeiro era esse da década de 60 e 70. Mas o lugar, todo carioca sabe o que é Praça Tiradentes, né? E eu ia lá de noite, começava às 6 horas, terminava às 8. Eu não tinha dinheiro muito para passagem de ônibus, eu sozinho, 13 anos de idade, morava em Botafogo, não tinha metrô, não tinha nada, ia lá. E o Anuruda deve ter percebido aquele ser, né? Eu era menor, 13 anos, mas lá, muito sério, sentado, concentrado, e a um dado instante ele me perguntou quem eu era, o que eu estava fazendo ali, se eu tinha pai, se eu tinha mãe, né? Ele ficou interessado em mim, né? E, sobretudo, nesse interesse constante de eu ficar indo às reuniões no tempo que eu podia, na Praça Tiradentes, no tempo. E eu sabia, né, que estava sendo construído. Um dado dia, eu fui convidado, junto com ele, acho que um sábado, se não me engano, a ver o final da obra. Já estava no final da obra, realmente, do templo. Eu ainda trabalhei algumas coisinhas lá no templo. O final da obra não estava sendo inaugurado, só no Vesak de 72, ou seja, 71, 72, o tempo que eu fiquei indo à sociedade, mas não, depois desse último retiro, que foi esse retiro que eu acabei de citar, que foi um retiro, enfim, no final do ano de 71, a sociedade não fez mais nenhum retiro, esperando que o templo, ou melhor, o centro de meditação fosse aberto. Houve muita gente, eu estava lá no dia, muita gente, não sei contar quantas pessoas, a escadinha que nós tínhamos, né? Tínhamos, porque eu me refiro à sociedade como algo que já se foi, pelo menos para mim. A escadinha que hoje tem só foi colocada em 77, né? Havia um caminho de barro praticamente, ali subiu o governador de estado, deputado, intelectuais, uma coisa assim, para o que era a sociedade, simples, mas profunda, modesta, mas intensa, foi um acontecimento, inclusive cultural, porque ali passou a atrair, até no templo, a presença de Caetano, Gil, toda a contracultura, né? Queria conhecer o que era aquele homem e aquele lugar, especialmente no templo, que é onde se podia conversar. Quando inaugurado, eu então participei, o Anuruda conversou comigo,
disse que eu conversasse com meus pais, meu pai foi na sociedade, e então eu participei do primeiríssimo retiro de 21 dias, sendo que eu sabia que não poderia, por questões escolares, né, eu não poderia permanecer mais que uma semana, no, 8 dias, no retiro. Mas foi o primeiro retiro que eu fiz com intensidade e eu vi o que era. Né? Esse foi o primeiro de muitos. Não tantos quanto eu poderia. Poderia abstratamente, pois que sendo eu com 13, 14 anos, eu, enfim, não dependia de mim estar ali. Eu tinha que estudar, eu não podia tirar férias, ou seja, só nas férias que eu fiz alguns retiros de 21 dias no tempo. Mas eu vi a intensidade profunda. O que era esse retiro? A coisa mais simples do mundo e mais difícil que se possa imaginar. Acordávamos às 6 horas da manhã para uma meditação sentada, vipassana. Não havia nenhuma escultura, nada, zero de escultura, templo, altar, nada. Era pura meditação. 6 horas da manhã nós acordávamos, meditação sentada. 7 horas nós tomávamos café. 8 horas de meditação andando. 10 horas e assim por diante, até às 8 ou 9 horas da noite, dependendo se chovia. Então. Ou seja, fazíamos 17 horas. Ninguém se comunicava entre si. Havia, para quem conhece ou conheceu esse lugar sagrado, que já não é mais, mas foi, e sempre será na memória daqueles que passaram, o templo, então, tinha uma pequena sala, muito fria, porque não tinha porta, um lago que aos poucos foi brotando lótus, o alojamento masculino, a pequena de sala, a cozinha, que era pilotada por um personagem que era um pouco mais velho que eu, Antônio Carlos Rocha, mais conhecido como Brasília, e por toda a vida, sempre nunca consegui chamar por Antônio Carlos, sempre por Brasília, e Pedro Madureira, né, pilotava uma cozinha. O alojamento feminino. Então, pela primeira vez se fez um retiro para mulheres no budismo Theravada. O dom para ele não tinha sexo. E apenas separou. Mas não tinha sexo. Ou seja, era para ambos os sexos. E esse retiro intenso, profundo, é uma experiência mística e meditativa que só quem passou por isso pode saber o que é. Como eu fiz também o retiro de 21 dias, o que é ficar 21 dias fazendo sem parar meditação. É indescritível, não há possibilidade de descrição. Né? Normalmente essas meditações, quando acontecem, é para monges, mas não para leigos. E na América do Sul toda nunca havia sido feito. Então era uma coisa intensamente forte, que marcou todos aqueles que fizeram. Alguns não conseguiam fazer, porque surtavam por vezes. E ali o Anuruddha tinha, de maneira muito estratégica, ele havia colocado seus instrutores. Porque o Anuruddha, ele permanecia ali, mas ele tinha que voltar para o templo. Templo lá embaixo, né? Para continuar a receber pessoas. Máximo de 20 pessoas poderiam fazer esse retiro intenso. Né? E é algo absolutamente inenarrável. Essa experiência mística. E também acontecimentos místicos, como, por exemplo, me vem aqui à cabeça, por exemplo, em 1972, não sei o dia, específico, me vem bem na cabeça, todos nós, um frio inimaginável, né? Típico de Santa Teresa. Todos nós com cobertor em torno do lago, aqueles grilos e sapos característicos do templo budista, uma luz e aquela figura sentada numa espécie de um banco mais alto, nos dando uma conferência, uma lua, uma estrelas pelo céu, parecia um dia europeu, em termos assim daquele frio europeu, né? E chá para nós, e o Anuruddha nos dando uma conferência sobre os seres do mundo sem forma. Isso é inenarrável. Uma das conferências, pois que às vezes haviam conferências do monge Anuruddha, e que toda manhã lá estava
para perguntar um a um o que, que havia passado durante aquele dia na meditação. Então ele criou um método revolucionário, porque ele era extremamente inteligente. Ele não era um religioso, burocrático, que bate ponto durante a sua vida. Ele era profundamente profundo, desculpa o pleonasmo, não há outra expressão para me referir ao monge Anuruddha. E o monge Anuruddha, o que que fazia? Ele, como não tinha espaço para dividir, ele exatamente fazia com que, pela não interação entre nós não soubéssemos o que estava acontecendo com o outro. Portanto, não atrapalhávamos o outro, salvo com os raros surtos que lá aconteceram e solucionados a contento. O que importa, na realidade, é que, então, o Anuruddha, ele podia, então, nivelar todos no seu nível. Não fazer como a maioria dos monges o fazem, até no budismo Zen, de nivelar todos por baixo, ou seja, todos sabem a mesma coisa. Não, as coisas não são assim. Os seres têm pés, têm mãos, têm olhos, cabeça, tronco e membros, mas eles não são iguais na sua percepção das coisas, uns mais, outros menos. Então, como nivelar? Ele não tinha tempo para isso. Então, ele, colocando pessoas que ele julgava que tivessem equilíbrio para passar os 21 dias, com risco de ter alguma coisa, mas raramente isso aconteceu, ele conseguia controlar um a um, sabendo o que estava acontecendo na mente de cada um, para ir puxar mais para cima ou mais para baixo, ou até, em casos mais graves, mandar de volta para casa. Entendeu? Isso foi uma coisa absolutamente revolucionária no uso de meditação. Pode ser que hoje isso seja uma bobagem. Pode ser que hoje se pense que isso é fácil, mas não era fácil. Não era, não foi fácil para ele, não foi fácil para a sociedade manter essa estrutura nesses 2 anos que o monge Anuruddha esteve comandando esse centro de meditação, mas foi a experiência mais profunda que qualquer um tenha tido ali. Mesmo aqueles que vieram a tomar outros caminhos, no budismo tibetano, no budismo zen, ou continuando até deixando o budismo. Foi uma coisa absolutamente inenarrável. O fato, pelo pouco tempo que tenho, de prestar essa homenagem a esse monge, esse grande monge, considero o maior que teve, e falo isso sem desprezo a nenhum outro. Mas é preciso que nós, na história, reconhecemos o grande do pequeno. Aquele que realmente teve mais profundidade daqueles mais limitados. Porque o perigo é esquecer. Isso no Oriente não existe. Se o Anuruddha estivesse no Oriente, lá estaria um retrato no templo, como muitos colocam. Mas me parece que realmente não seja o caso de se lembrar muito do Anuruddha, por vários motivos. Tenho aqui apenas um curto tempo para fazer algumas explicações. O monge Anuruddha, por razões altamente complexas, ele acabou, creio eu, não era amigo íntimo dele, passei a ser em 77, explico por quê. Ele, em 72, ele decidiu que ia deixar o templo. E certamente não foi de maneira abrupta, porque quando nós estamos falando de uma pessoa muito profunda, essa pessoa não é santa. E eu, particularmente, muitas monges, e nunca o Anuruddha se fez de santo, daquela pessoa santificada. Não, pelo contrário. Por que ele tinha uma empatia tão forte conosco? Porque ele havia sido um homem mundano. Então ele podia interagir conosco como nenhum monge o fez. Porque os monges têm 3 atitudes. Ou são Anuruddha, que é uma coisa muito rara, ou eles já foram que o Anuruddha foi, vida mundana, ou seja, Dom Gulatunga Dhyanetu foi quando era jovem, e pulam para a vida religiosa para se afastar daquilo. Ou então, eles simplesmente, muitas vezes, crescem como monge no templo e não tiveram vida nenhuma, a não ser os textos. Então, quando um discípulo ele conta um problema grave para o monge, tem 2 formas. Ou o indivíduo não sabe o que é aquilo e cita os sutras, algumas coisas, obviedades, ou então o indivíduo, com medo de se lembrar daquilo que foi, o indivíduo nem quer falar no assunto e também cita as mesmas escrituras. E falando obviedades, não foi o caso do Anuruddha.
muito menos daquele que vou citar daqui a pouco, que não era Theravada. O Anuruddha, então, o tempo resolve dar a notícia de que o Anuruddha iria se casar. Isso foi um choque, a princípio, para aqueles que o acompanhavam, toda a estrutura pronta, e esse monge tão profundo, que já era há 20 anos de monge, ele se casa. Mas as coisas não são tão simples de se analisar. O templo era regido por forças místicas muito profundas. E a vida de um homem profundo sofre embates kármicos muito fortes. Então não foi uma saída fácil para ele. Ele se apaixonou por alguém, né? E não cabe a mim questionar isso. Uma coisa ele não era, hipócrita. Porque outros poderiam ter fingido, enfim, levar uma vida dupla. E Anuruddha jamais faria isso em respeito a ele próprio. Então ele saiu do templo. E, não obstante, os discípulos que ele deixou mais graduados, e eu não era esse discípulo graduado, mas enfim, eu, digamos, tutelado por discípulos graduados, todo o sistema que ele idealizou dentro do templo, do templo, não, desculpem, dentro do centro de meditação, continuou por mais um ano. E por razões altamente complexas, houveram problemas muito sérios, que hoje quem vive um templo pensa que viveram as crises mais fortes. Não tem ideia do que foram esses 36 anos, até o ano de 2007, quando eu deixei a sociedade, de tantos presidentes que passaram com personalidades completamente diferentes. De lá eu nunca me afastei, nem poderia, né? Só em 2007, por razões muito complexas e, portanto, digamos assim, alheias a toda a história do templo, eu resolvi me afastar do templo e, portanto, de toda a sua história. O que é importante frisar é que o karma é muito complexo. O destino ele é manipulado pelo karma. Porque o Anuruddha, antes de sair e se tornar Dom, casar com a sua esposa e ter duas filhas, responsavelmente ele chamou um outro personagem tão fantástico, tão complexo quanto ele, de uma outra religião, porque ele não era burro. Ele não era apegadinho à religião, e sim à mente. E ele chamou um monge extraordinário, tanto quanto ele, chamado Tokuda, que era um monge também absolutamente dirigido à meditação. E ele, então, como monge Theravada, convidou um monge Zen para continuar o trabalho que ele fazia no templo. No templo. E eu vou explicar por que eu estou me confundindo falando templo e centro de meditação. Explicarei daqui a um minuto, que é muito complexa essa história. E poucos sabem a verdadeira história do templo. Não é só nas atas que há essas situações. Existem coisas fora das atas que são muito mais profundas do que está burocraticamente nas atas. Mesmo quando Anuruddha estava no templo, houve uma cisão dentro da sociedade budista brasileira. Essa cisão se deu por conta que o Dr. Murilo imaginava que em algum momento o monge Anuruddha cederia para levar, não porque ele queria o lugar, mas ele achava que o certo é que o templo estivesse na sociedade. E o Dom, ou melhor, o Anuruddha, disse para ele: olha, a sociedade é uma só, mas o centro é a pura meditação e não para questões templárias. E o Dr. Murilo engoliu isso, mas no seu inconsciente ele estava esperando oportunidade de medir forças com o Dom. Houve uma discussão muito forte entre as duas sociedades, a sociedade budista e a sociedade teosófica, e houve uma cisão, porque o Anuruddha não se deu por vencido, disse que ele havia feito aquilo com o esforço dele, com outras pessoas, o Dr. Murilo, que ele também o fizera com o esforço dele, houve uma cisão. Não creio que essa profunda cisão entre a sociedade teosófica e a sociedade budista tenha causado algum problema na mente, muito pouca coisa na mente do Anuruddha para que ele deixasse o manto. Mas o fato é que é algo kármico. Aconteceu na vida do Anuruddha muito forte.
Durante a vida, depois de 77, o Dom, por várias vezes, tentou me explicar o que havia acontecido. Volto a 77 para dizer por que eu estou citando sempre 77. O karma é muito complexo. Nesse ínterim, entre 72 e 77, aconteceram simplesmente as seguintes coisas. O Tokuda foi ser monge meditativo. Jamais fez um ritual zen naquele centro de meditação. Seguiu à risca aquilo que o monge Muruda havia pedido a ele. Nunca fez um rito zen, só meditação. Mas, com a briga que existiu com a sociedade teosófica, foi devolvido os pertences do templo. A escultura, as mesas, enfim, o altar foi devolvido e lá ficou dentro do templo. Onde o Tokuda, ele só recitava os sutras. Não havia nenhuma religiosidade, vamos dizer assim, zen dentro do templo, a não ser meditação. Por razões de ordem muito também complexas, depois de 9 a 10 meses, o Tokuda, por razões místicas, sai do templo. E o templo, então, é assumido pela direção do Dr. Jorge Silva, um grande teórico, um homem de valor, que tinha muita preocupação com aquele lugar, sabia que o lugar era místico, e ele, o Dr. Jorge Silva, então, convida o monge Chantibhadra, do Sri Lanka, para vir ocupar o lugar de mentor espiritual. Um monge profundo, um monge sério, um homem sem grandes holofotes, não queria grandes holofotes, mas não era o Anuruddha. Esse fato de não ser o Anuruddha sempre causou um problema para aquelas pessoas que ficaram muito marcadas. E só quem o conheceu como monge, como o Dom, ele ainda tinha muito, mas como Anuruddha era uma coisa extraordinária. Então nós questionávamos muito. Nós recebemos muito desse monge durante muitos anos. Então nós sempre, talvez erroneamente, comparávamos, né? Mas o fato é que isso acontecia. E, de qualquer maneira, todos respeitavam muito esse monge Anuruddha. A começar pelo próprio Dom Kulathunga Jayanath, que durante 30 anos eu fui amigo, e se referia ao monge Anuruddha como senhor monge Anuruddha. Como se fosse outra pessoa. E, de certa forma, era. Então, em 77, o monge Chantibhadra volta para o Ceilão, em 1977, o Dr. Jorge Silva fica muito doente, a sociedade praticamente fica sozinha, abandonada. E o destino é complexo. O Anuruddha acaba com seu casamento, ou seu casamento do Anuruddha, ou melhor, do Dom Kulathunga Jayanath, se desfaz. E ele juntou um dinheiro razoável para montar qualquer negócio que quisesse. Até para ser um picareta, um grande instrutor de meditação, como pulula, né, pelo mundo, mas não. Para que lugar que ele volta? O templo. O templo budista, que fora o centro de meditação. Dom volta, eu tinha me afastado uns 3 meses do templo, questões de viagem, quando volto encontro lá aquele homem, estava muito calor, não tanto quanto esse que eu estou enfrentando aqui, de quase 40 graus, com grande esforço de concentração para poder dar datas e fatos, né? Mas sofrendo uma pressão assim de calor bastante grande, quando não emocional. De me relembrar de fatos tão profundos que marcaram a minha existência e a de muitos. E, portanto, vejo aquele homem sentado, de cabelo um pouco comprido, uma bermuda branca, o templo absolutamente vazio, e eu fiquei atônito, né, com aquele meu mestre, que fora o Anuruddha, e agora ele dizia, não me chame de Anuruddha, meu nome é Dom Kulathunga Jayanath. E conversamos durante 4 horas, ele me relatou coisas da vida dele, mas muito mais do que eu achava que ele deveria fazer no templo, porque eu estranhei, esse homem perguntar a mim, ou a qualquer outro, porque ele era aberto, né, e sentia que ele estava um pouco assim, meio zonzo, fora do ar, né. O fato é que esse homem se reencontrou, ele praticou muitos ritos sozinho dentro do templo, os sócios antigos voltaram a ocupar o templo que estava com folhas secas para todos os lados, de fato refloriu,
ou pelo menos as plantas nasceram em vários lugares, flores, tratados nasceram, a sociedade ela se reencontrou de novo em torno deste homem, que já não era mais monge, já não tinha mais obrigação, as obrigações da disciplina Vinaya, mas que esteve à frente do templo durante praticamente 30 anos, sempre à disposição de qualquer um, a qualquer hora, sem ganhar um único tostão. Poderia fazê-lo lá embaixo, de maneira particular, para dar conselhos meditativos, conselhos infindáveis, do ponto de vista pessoal. Milhares de pessoas passavam por aquela salinha lá atrás, que era tida como secretaria, que na realidade era o lugar secreto onde o Dom recebia as pessoas para que ficasse a sós com essas pessoas. A meditação que ele passou a dar não era tão intensa quanto aquela, de 21 dias, ele não podia mais, e nem era mais um monge para fazê-lo, mas fazia retiros permanentes no templo, e foi o grande mentor espiritual do templo até 2007, mesmo com os monges estando lá. Que monges? Depois disso, ou até antes, veio o monge Khaled, ou seja, antes de 77, houve o monge Khaled que fora levado ao Ceilão pelo monge Nurul, quer dizer, foi instruído pelo monge Anuruddha a ir para o Ceilão. Lá, o monge Khaled, primeiro monge formado no Brasil em 76, 77, 76, que ele chegou um pouco antes do Dom retornar ao templo budista, esse monge Khaled, que todos nós conhecemos como Khaled, um grande orador e grande conferencista, talvez o mais brilhante conferencista que eu tenha visto sobre budismo. Ele deixou também um manto, ou seja, portanto, depois do Shantibhadra, já em 85, eu acompanhei toda essa história, 9 anos depois, da vinda do monge Vipassi, que foi trazido pelo Dom Kulathunga Jeanette, exatamente porque, não sendo ele egoísta, e muito menos querendo fazer daquilo um lugar só para ele, ele trouxe com grande custo e complexidade logística, com pouco dinheiro que nós tínhamos, trazer o monge Vipassi. Uma pessoa íntegra, honesta, profundamente culto, que quem sabia poder aproveitar o grau de intelectualidade que ele tinha e até do misticismo um tanto quanto tímido que ele tinha, mas um grande monge, né? Mas tudo isso coordenado por Dom Kulathunga Jeanette, esse extraordinário homem que passou pela nossa vida, que foi esse monge extraordinário, Anuruddha, e vou dar um último exemplo do quão extraordinário esse homem foi. A última vez que eu vi foi exatamente em 2007, numa viagem que fiz a Paris para dar aula. E há um lugar em Paris, um dos meus preferidos, que são milhares, mas há um lugar especial, que é o Museu Guimet. E nesse Museu Guimet é o principal museu de arte oriental do mundo, pelo menos no Ocidente. E é um museu que tem uma sociedade de pessoas, que enfim, tem cursos. É um lugar especial, o Museu Guimet, enorme. E há um adendo desse Museu Guimet que tem um pavilhão búdico. E nesse pavilhão búdico, eu com a minha mulher, nesse ano de 2007, nós encontramos lá com um indivíduo meio indiano, que não era indiano, né, mas aquela cor meio indiana, e eu conversei, essa conversa de 4 minutos, que era para ser de 4 minutos, e ele disse que era do Ceilão, eu disse que era budista, e ele disse que também era. E eu falei de quem havia me iniciado no budismo, do monge Anuruddha, e quando ele me perguntou, começou a me descrever, pedir a descrição do monge Anuruddha, ele começou a ficar emocionado e os olhos começaram a encher de lágrimas, porque ele reconheceu que fora o seu monge lá em 1962. Ele parecia ser mais jovem que eu, mas era mais velho, não é? E ele começou a tecer elogios místicos sobre o monge Anuruddha que eu sequer toquei aqui, de tão importante que esse monge era no Ceilão. Ele me fez um pedido especial. Ele disse: o senhor poderia enviar ao meu mestre uma carta
Porque ainda está vivo, eu disse, sim, ele está com 85, 86 anos de idade. Então ele escreveu uma carta naquele alfabeto do Ceilão, que ninguém entende absolutamente nada, e eu levei essa carta para o Dom, e o Dom reconheceu quem era essa pessoa. Não é? Então isso diante de tudo que eu disse, eu poderia passar horas, horas e horas aqui em capítulos, mas aí não seria uma homenagem, aí seria uma novela, né? De contar quem é essa figura absolutamente importantíssima, inigualável, única, singular, que foi esse personagem, nascido em 1921, que faz 100 anos esse ano, para a vida de todos e para a sociedade. Eu gostaria, infelizmente, mas eu sou obrigado, de tanto que falei nesse lugar sagrado, que foi a sociedade budista, sem nenhum fanatismo. Posso ser enfático, mas não há nenhum fanatismo aqui, nem em relação à pessoa do Onoruda e do próprio Dom, com vários defeitos. Vários defeitos. Contudo, a grandeza da personalidade desse homem era tão grande que os defeitos eram contornáveis. Tal era a personalidade desse homem, Onoruda e Dom Curatunga de Anete. E gostaria apenas de, ao término dessa homenagem, que faço com enorme esforço físico, porque estou aqui me esvaindo em suor de tal calor, de citar o seguinte. Em 2007, eu me afastei da sociedade por razões muito complexas. E se me afastei, é porque passou a acontecer algo que durante 36 anos que eu estive, não aconteceu. E eu soube em viagem, porque estava viajando, que o Dom havia se afastado da sociedade também. E mais tarde um pouco, eu vi que esse lugar sagrado, esse lugar escolhido por um monge, esse lugar que foi onde foram praticados milhares, certamente, né, contando os anos, milhares e milhares de rituais, de vários monges que foram lá e moraram com todas as dificuldades e sem nenhuma facilidade, sem laptop, ar-condicionado, carro e outras tantas coisas, que hoje no mundo pulula, quando na realidade os monges vão morar em algum mosteiro, e me refiro inclusive a monges católicos, não estou me referindo só ao budismo Theravada, refiro-me também ao budismo tibetano e ao budismo Theravada, Zen. Então, esse lugar era um lugar especial, era um lugar que foi escolhido por um monge que viu coisas, um monge extraordinário, né? Porque nós não estamos falando de uma pessoa comum, o Onoruda não foi nem um pouco comum em sua história. E, portanto, esse lugar sagrado, eu soube que ele foi vendido. Eu vi o anúncio e os dizeres que estavam no anúncio, ou pelo menos foi colocado à venda. Mesmo que não tivesse sido vendido, só em colocar à venda aquele lugar sagrado, eu não me espantei, porque eu previra em 2007 o que aconteceria. Não gostaria de fazer comentários sobre o que aconteceu. E creio que sobre o assunto, eu não estou questionando sobre o ponto de vista legal, não é esse o questionamento, sobre o ponto de vista moral, não é o questionamento, e nem há questionamento nesse sentido. É sobre o ponto de vista místico. Místico, que é uma coisa muito profunda e, como eu disse, um pouco além da visão que as pessoas têm de religiosidade. Sobre esse assunto, eu poderia falar muito, mas não misturar com esse assunto da grande homenagem, grande no sentido de que ele foi grande, não porque é minha, porque a minha é aquela que posso fazer como um dos últimos três representantes dessa antiga sociedade que foi a Sociedade Budista do Brasil, especialmente do Centro de Meditação Vipassana, pois assim foi conhecido durante muitos anos, o Centro de Meditação Vipassana, em Santa Teresa. Então, sobre este assunto, ter sido colocado à venda,
eu creio que uma pessoa tão antiga, que tem autoridade única e apenas de ter vivido tudo que vivia dentro daquela sociedade, ter vivido problemas que os de hoje nem sabem que existem. Nem sabem que existem. Se dizem e afirmam que foi colocada à venda pelos fatos citados, muitas vezes, quero dizer que isso também nós sofremos. Se não coisas muito mais graves, que eu não posso aqui citar, primeiro porque não tenho tempo nem interesse. E, portanto, não tenho interesse porque, diante dessa homenagem aqui que presto, é extemporâneo. E apenas reafirmo que, às vezes, é melhor a força do silêncio como símbolo de reflexão para aqueles que julgaram que era a única maneira de se resolver a situação de colocar a sede da sociedade que foi onde passaram tantos monges a uma história tão extraordinária e que foi resolvida da maneira com que foi e a sociedade que fora, porque já não mais é, se tornou no que é, totalmente diferente daquilo que foi. Agora, fico feliz por poder ter chegado vivo a este momento, de algo gravíssimo que está acontecendo nesse país, mas que, como historiador, sempre me atento para que o grave de hoje é muito pouco para o que foi uma Primeira ou uma Segunda Guerra Mundial. Sempre eu tenho o tino da história. E, portanto, sei reconhecer o que foi mais grave, não por ser pouco o que está acontecendo agora, mas porque simplesmente foi muito mais grave as guerras mundiais que tivemos. Da mesma maneira, e por esse mesmo motivo, é que afirmo que é preciso reconhecer que há homens e homens, não porque sejam inferiores, apenas porque não são grandiosos. E o monge Noruda e Dom Culatunga Jeanette, que tem o seu centenário neste ano, eu me sentiria pessimamente se eu não utilizasse os meus parcos recursos e a minha energia e as minhas lembranças e meu tino como historiador para que prestasse essa homenagem àquele que julgo ser o monge, o grande monge, aquele que foi singular, que foi o monge Noruda, Dom Culatunga Jeanette depois, e que nós tivemos a época, na época que vivenciamos, e até há pouco, enquanto ele estava vivo, porque 10 anos se foram da morte dele, de ser o homem que foi, e eu poder expressar, ainda que de maneira muito pequena em termos de tempo, mas deixar para quem tiver mente ou tiver interesse de saber quem foi esse homem e o seu trabalho realmente singular no Brasil, ao qual tivemos enorme bom karma de conviver com esta figura singular. Bhagavato Arhato Sambuddhasse Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami.